Opa, quem é que tá me assistindo aí? Que mandou oi aí na live? Tá me ouvindo? Olá. Tá me ouvindo? Olá. Manito. Olá, manito. Fala comigo. Brasileiro. Você é Brasil. Do Brasil, manito. Sou Brasil. Sou brasileira. Brasileiro. ¿De español? No hablo muy bien. Mi Brasil. ¿Tú eres el player? No. No, manito. Manito, manito. Pro player para jugar en el campeonato. Más o menos. ¿Más o menos? No, manito. ¿Tudo bien? Ah, o cara é brasileiro, mano. Não, argentino. É que mentira, o cara fala tudo bem, o cara vai lá e muda. Aí. Não hablo muito bem no espanhol, manito. Mas hablo pouco. Pequenos. Hablo inglês? Não. Não fala brasileiro. Aham, sei. Percebe que eu sou tolo, meu manito, burinho. Pensa que eu sou tolo. Pate, cataca, meu Deus. Fala logo português. Português. Não falava. Cala a boca, cara. Tu não é macaco? Tipo de macaco, manito. Que topa de macaco? É tu, não é macaco? Tu não é macaco, né, seu macaco? Tu não é macaco? Topa de macaco. Oh, topa de macaco. Supa, supa de macaco. Que supa, é sopa? Topa de macaco. Oh, topa de macaco. Oh, topa, topa de macaco. Tu não é macaco? Tu não é macaco? Macaquinho, maninho. Que dole essa arma só se você falar em português? Porque eu sei que você fala. Não tô entendendo o cu. Então por que você tá falando que você não tá entendendo, seu burrito? Você pensa que me engana, né, seu tonto? Olha, manito, querendo tirar em turno? Turba do macaco. Eu sou muito noob, eu joguei ontem, comecei a jogar ontem. Olha, manito. É tu. É tu, cabeça de urubu. Deixa eu dar minha manita, vai ver. Urubu, ó.
Macaco. Tô problemático. Na cabeça. Por que você não vai xingar tudo? Tu né macaco, tu né macaco, tu né macaco. É isso, né? Aí o cara fala português, olha que burro. O cara pensa que eu não sei. Tu não é pro player? Tu não é pro player? Não. Então tu levante, brote. Corinthians. Corinthians? Ser corintiano? Sim. Sou argentino. Argentino, hermanito. Oi, hermanito. Ganhei na medalha do catador. Vem aqui comigo. Oi, hermanito. Bora. Não, não, guys. Ah, my. You blink. What? Fuck. Speak English. No. What's your name, hermanito? Speak English. Speak English. Oh, go, man. Oh my god. You already know it is. Coronavirus. Coronavirus está en el suetidad, hermanito. Coronavirus está en el suetidad. Hola, hermanito, pasó el cara aquí, hermanito. Fue para una salud, no puedes dejarlo. Fare tu, hermanito, que yo robo la salute. Topa de macaco, oh, topa de macaco. Topa de macaco, oh, topa de macaco. ¿Te acuerdas de esa sopa de macaco, hermanito? ¿Cuánto es sopa de macaco? No. ¿Por qué no, hermanito? Ora amiguito, ven al cine, porque tiene una gana para cine. Aquí, hermanito. Oh, manito. Espera. Ya. Oye, dala. Kashima vale. Abre su mente. Oye, ahora. Llama. Ora. Aquí. Tupa de macaquinho. Tupa de macaco. Oh, tupa de macaco. Tupa do macaco. Oh, tupa do macaco. What the fuck, bro? Ai, ai. Eu gostei de você, cara. Eu achei você da hora. Aqui, pô. Mas ele não era assim, né? Te fala tuba. Repítelo conmigo, hermanito. ¿Consegues repetir? Tuba. ¿Y si yo diré eso, cara? ¿Y si yo diré eso, hermanito? ¡Ale, qué booty! ¡Qué booty! ¡A ti, ratrane! ¡A ti, ratrane! Atrás, hermanito. Hermanito, olha aqui, hermanito. Bate aqui, hermanito. Ô, amiguito. Toma, hermanito. Oi, oh, extra player. Sou pro player, hermanito. O cara tá usando o Google Tradutor, que burro! Ai, que burro, dá pra ele! Tradutor! Cara, eu não sei
padre. Te reganaste, Miguel. ¿Qué es que te dijiste un Chupado macaco. Olha, manito, eu tô fazendo live no YouTube. Por favor, pode se inscrever no meu canal. Olha, manique, por favor, tô fazendo live. Gente. Sai fora, manito, sai fora. Ô, amiguito, você pode se inscrever no meu canal? Ô, amiguito. Pode se inscrever no meu canal, manito? Qual é? É o meu nick, pode se inscrever no meu canal no YouTube. É o meu nick, estou fazendo live. Escreve lá para me dar uma força. Não sei como é. É o meu nick. Tá em cima. É o meu nick? É o meu nick, mini nick. Me pique, vai embora. Power recipe. Tu tá lá de bulu. Tá nesse Instagram. Que é, manito? Não entende essa língua. Instagram também tem, é o meu link de novo. Aprendi num colo. Fala logo, você fala português, você é louco, meu. Vani. Vai fora. Aqui, meu manito, tem cara aqui comigo. E o talo, aí te veio, né? E te veio, né, bulo? Mira, eu, manito. Olha, manito, fala comigo. Mira, manito. Olha, cara, manito. Oh my god! Que booty! Manito! Olha, manito, tudo bem? Eres muito rápido! Se tu deveres levar até o bunda mole! Bunda mole! Ai, manito! Cara, vai logo, mano. Se inscreve no meu canal, por favor, velho. Como é o teu canal? É o meu nick. Escrevida no chat. Tô fazendo live, mano. Vai lá, por favor, se inscreve lá. Já tô com 33 inscritos. Que isso, velho? Ontem eu tava com 20. Expulsa o Valentino, não sabe.
Oi, você tá pra jogar comigo? Vamos, peraí. Ô, mano. Não tira o Benjo 20. O Benjo 20 é meu amigo. Então expulsa o Valentim, expulsa o Valentim. É, um Jus. Expulsa o Valentim, é que eu vou me jogar de quarto. Manito, manito. Olha, manito, tchau do grupo, vadara! Você não fala português! Agora é sopa de macaco! Supa no macaco, supa, supa no macaco. Oxi. Expulsa o manito Valentine, por favor. Então sai no grupo. Vai, pode expulsar ele. Expulsa o Valentim. Expulsa o Valentim. Oh, o cartão também não vale. Estou puxando, estou puxando. O Breno saiu! Puxa o Valentim logo! Quem? Rian! Rian, tá me ouvindo? Opa! Ô, Rodrigo! Rodrigo! Aí, aceita aí meu pedido de amizade, mano! Vamos quem jogar que tá Discord. Eu. Ah, você pode se inscrever quem? Lá no meu canal? Eu que tô comida. Oi? Eu que tô comida. Você pode se inscrever no meu canal? É o meu nick. Eu tô fazendo live agora, por favor. Você pode? Entra no YouTube, você não consegue entrar no YouTube? Tá no YouTube, como é? Olha, manito, não dá para jogar contigo, não dá para jogar contigo. Tu não habla brasil, português, não habla brasil. Ô Bruno, oi. Posso jogar com vocês? Pode, pode. Claro. Bom, você sabe ficar... Eu sei que... Ô Bruno, você pode se inscrever no meu canal, mano, por favor? É claro que não. Nossa. Eu vou ficar... Nossa, eu Bruno. Tô vendo com essa cara, calma tudo. É o meu nick, eu tô fazendo live. Muito, já tô com 33 inscritos. Já tem comidas? Já. Fiquei o dia inteiro, mano. Ah, eu peguei um Midas ontem. Eu vou pegar daqui a pouco. Eu ajudei. Falta missão, velho. Eu preciso... Mano, eu sou mal ruim, velho. Mal ruim, meu Deus do céu, velho. Tô um bot hoje. Isso é New Bot Pool! Sou eu também, eu. Minha mão tava escondida. Não, é tipo assim. Eu falei assim, ó. Com o chão na minha mão, ela tá totalmente indeslizável. Ela tá pegando mais ainda. Oi, cara, eu vou ficar aqui em quem? Não, tu tá com o Guilherme. Quê? Não, não, Guilherme, tu tá com quem? Você até tipo, mano, né? É sério, velho. O Guilherme ganha mal em seguida até agora. Já só. Eu era noob, né? Aí chega eu, cheguei matando tudo. Ih, tô lascado. Mano, eu já não gerou o bafo com vocês. Quer dizer. O que é esse cara aí? Ele é o Blackout, cara. Ele é o filho do Blackout.
bom é que dá pra ouvir o eco da base lá em baixo. Dele dá pra saber. Foi que noob demais, meu Deus. Por que ele sabe que ele morre? Porque ele sabe que ele morre. Sim, eu não boneco pra ação de Eu tô vendo sua live aqui no cantinho. Você se inscreveu? Oi. Jogador de futebol, cortou a careca pra ficar igual eu? Vai. Vai, é. Mano, o cara gosta de tampar ainda, meu Deus do céu. Também te dou um cara. Só o cantinho que sobe raio. Não é eu, menino. Engraçado. Que isso, mano? Mano, eu vou jogar. Vou jogar no controle. O que é isso? É que eu entrei no campo do papai, filha. Ok. Campo? É que assim, ó. Não, não era campo. É. Era uma. Só uma. É uma turma normal, mano. Olha isso aqui. A gente tava numa gente minúscula lá. A gente não tinha ninguém. É, e só tem uma você mesmo, né? A gente morreu, não mata, porque você é o melhor. Hã? Acho que um King ele tava. Ah, ele vai ficar jogando no campeonato, né? Campeonato hoje, velho. Ah, mamãe, eu tô tentando consertar o controle. Porque agora você é maquiado, porque eu tô com duro.
Foi que nomeado, tem dois chupão nele e é bom. Dois chupão, né? Bruno, olha minha tela e vê quanto que tá puxando pra cima. Pelo menos sim, né? O Guilherme poderá falar com o pai dele, então. Guilherme! O que está sendo uma paciente? Oh! Gui, seu pai é quem? O BK? É? O Blackout. Eu não sei se você está me ouvindo.
força com a bazuca. Eu vou matar minha mãe. O site do cavalinho, né? Porque você... Eu já morri, já. Ou não. Agora eu vou jogar sério, velho. Ah não, mano, querido Blackout falando sério, velho. É muito difícil, velho. Vai jogar o squad, galera. Hein? Só tampa. É o filho do Blackout. Tem respeito. Vocês não devem jogar com o Blackout. É o tampador. É o tampador agora. É, como você não tá falando dele? O nome dele é
chama... Não vou nem entender o que é. Parece que eu caio. Eu tô mais burro, entendeu? É o Cauã é que ganha dele? Ô Gui, seu pai joga na claro, tá dourado. Tá me ouvindo? Tá na escuta, meu papo.
viado. Vai, volta pro lado, galera. Mano, não dá pra jogar com ele, velho. É indestrutível, cara, velho. Indestrutível. Oxe, ele é homem bomba? Grande, eu só preciso de uma coisa. Você não é filho do backup. Oh. Eu sou o filho do backup. Mano, esse cara é um robô, velho. Meu Deus. Meu, esse moleque é um robô, mano. Pega o crachê. Outro, você já ganhou aqui campeonato camp? É diário? Você já ganhou? O Guilherme já. O quê? Ganhou o campeonato. Já ganhei 4 de qualquer programa. O legal de ser o Guilherme ser filho do Breakouts é que ele conhece os outros caras, tipo o DK, Nick, essas coisas, mano. Né? Oh, se você me passa é o WhatsApp do seu pai. Não. Meu pai já corre de WhatsApp, porque tem muita gente. Imagina. Nossa, só travou agora, hein, Guilherme? Mentira, velho, não é o... Blackout, o seu pai. Não quer duvidar? Duvido. Beleza. Guilherme, amanhã vê se seu pai pode jogar com ele. Eu vou pegar no final. Hã? Mano, tô pegando meu pai. Eu quero fazer aqui. É a única coisa que tem legal no casal. Acho que eu tô entendendo. Ele pula simplesmente. Aí vai ter lá, não vai dar pra fazer nada aqui. Aí lá, ó. Eu consigo cair daquele lado mais. Mano, já ganhamos essa partida. Se ele for mesmo, o filho. Mas se ele é o filho, se ele for mesmo. Ah, então, eu quero ver ele ganhar essa partida. Vamos ver. Tem um. Cara, eu deixei ele miado. Já botou pro lado. Mas como tem aquele PC pela bomba? Já botou pro lado. Sim, mas aqui meu pai, ele tem alguma coisa. Blackout. É, mano. Eu sou o Blackout. Eu gosto de chamar meu pai de autista. Autista? Não é possível. Meu Deus, meu pai. Vai, tudo bem. Oh, Guilherme, como que é o nome do Blackout? O quê? Como que é o nome do Blackout? E qual é o nome do seu pai, Jefferson? Nossa, é muito, hein? Patrícia. É sério mesmo que o nome dele é Patrícia? Você me chama ele de Black? Mano, o cara nem parece que é o...
ferrando. Tô na frente. Nem ferrando que você é o filho do Blackout. Nem ferrando. Mano, aí adivinha de. Ele é, velho. Eu joguei com ele. Oi, eu sou filho. Eu sou filho de. De. Do pai, sabia? De Thor. Eu sou filho de Harald também. Eu sou filho do meu pai. Eu sei. Posso logo, mano. Meu pai não tá aqui. Seu pai. Mano. Que surpresa, mano. É, ele nem pode entregar, né, velho? Um dia eu fui dar um beijo nele. O fone do Cleitinho faz o seu áudio cortar. Não. Não, eu sei, tô falando, só fone faz o áudio do Guilherme cortar. E faz essa. Eu ouvi ele quieto. Eu tô ouvindo muito minha voz aqui. É, eu não. Olá, gente, acho que eu vou jogar só amanhã. Ô, Vitinho, tá na escuta? Tá na escuta? É pra ele sair da loja. Meu pack de cultura. Por que você expulsou ele, rapaz? Deixa o moleque. Eu vou dar uma skin pra ele. Você pode que me dar o raio, mano? Eu gosto muito do raio. Por favor, velho. Eu quero, mano. Eu quero pra vocês aqui. Pode me dar o raio? O raio. É o raio, por favor. Tô juntando dinheiro, cara. E o Cleitinho, tem que ser você. É de amigo. 3 dias, só. Aceitei meu pedido de amigo. Valeu, mãe. Calma aí, velho. Ó o turnado, mano, você é louco? O Guilherme me deu um. Ele que me deu o passe. Sério? Que guitarrinha aí? Ele que me deu o passe. É o bichão mesmo, você tem dinheiro, hein? Ele me deu essa skin aqui. E ele me deu o passe. Eu vou jogar dois com ele. Qual dança que eu te dei, né? A dança que você deu foi essa aqui, ó. O que não tinha mais uma? Qual que era? Você me deu essa? Oi. Desliga a minha. Agora pra. Agora. Mas aí. Tô falando. Tá. Calma aí, mano. Rapidinho, não. Calma aí. Fala. Eu tô colocando o celular com a orelha. Deixa eu jogar mais um pouco. Você colocou o celular com a orelha errada pra você jogar mais um pouco? Caramba. Estou ligado que agora é meia-noite. Caraca! É meia-noite mesmo? Putz, já, velho? Já é meia-noite? Não, Guilherme. Meu Deus, mano. É meia-noite, mano. Eu mudei o Cleitinho pra te ouvir, porque o fone dele faz o seu áudio travar. Só do. Como que é? Cortar. Você pode fazer. Você pode fazer aquele negócio lá de. Fazer um negócio pra falar de cortar? Fazer o fone. Você pode cortar? Ai,
Ai, que brincado. A câmera aqui? A câmera do peito. Ai, Ô Gui, o BK4 gripadinho, eu tô lagado, mano. Eu tô gripado hoje, vou pegar essa tá. Fala comigo aqui, ô BK. Eu tô lagado pra caramba, velho. Meu Deus. Ô filho do Blackout. Ai, filha da mãe, que? Chama como de que subir aqui em cima? Como esse cara subiu aqui em cima? Subindo? O cara tava lá embaixo, de nada o cara subiu. Helicóptero! Manda esses shields. Eu vou tomar. Vou pegar esse HE. Ótimo. Ai, caramba! Dois caras não dá, gente. Dá não, mano, eu concordo, não dá. Dá pra entrar isso aí, gente. Com Black? Quer? É mentira que ele é, mano. É, ele é mesmo. Muito bom, cara. Nem ferrando. É mentira. Eu tenho replay de uma... partida com Black. Eu tenho Black adicionado. Só que ele não tá online.
quase a mesma skin. Bota dupla aí. Hum? Bota dupla. Aí, ó, chegou. Ah, ele entrou, ele entrou. Aê! Você caiu, mano. Tá bom. Um pouquinho. Seu pai fez vídeo hoje? Ei, Gui, seu pai fez vídeo hoje? Não sei, mano. Oi? Fez o Guilherme tá na casa. O Greg tá jogando na casa da tia dele. Vou dar pra tua tia. Vai dar pano de campanha, galera. Ah, tomada, volta. Não dá pra subir. Próxima vez. Como ver casa de pelão. Falta. Ver casa de pelão. É, pelão. Mano, oh, é que ano, não é que ano, não é empinadinha, é empinadinha, eita, louquinha, tá empinadinha. Agora eu tô um pouquinho. Sabe da garupa, papá, sabe da garupa, papá. Cadê o? Mulher, você tá na casa da sua tia hoje, né? Não, eu tô na casa da avó. Você tá na casa da sua tia hoje, né? No caso da Ingrid. Ah. Entendi. Agora não tem. Capo de casa. Não, tô louco pra jogar de novo. Deixa eu fazer a minha briga virar pra ela, velho. Eu não sei o que eu faço aqui. Eu não sei o que eu faço aqui. Não gosto do canal, tá? Vou dropar no thread. Ah, tá. Mano, você dropa no thread, velho. É melhor deixar pra matar os caras, então. Ela dropou e caiu. O cara lá embaixo? Opa, matar. Como sei se ele morreu? Deitei um. Eu corto meu Scar! Não, é mentira isso, velho. Matou o cara mais Scar, roxa. Aqui, ó. Que é isso ali, ó? Não tem mais.
não, tá muito bom. Calma, fica no caminho. Eu preciso de pump. 10. 10 vidas. Você tem pump pra mim? Eu não tenho nem tática ali. Eu prefiro pump ou tática? Ela por último. Olha esse cara com esse lá. Valeu. Ah, tá, tô indo. Tem que subir pra tu aqui. Opa. Deixa eu ir atrás. Tá, vou pegar meu cara. Olá, Guilherme. Pode salvar. Eu tô de olho. Vai cair drop aqui, ó. Mano, salva logo. Ainda tem que pegar com os caras, tá? Quando você vai nascer. Vai, Guilherme, vai aqui. Dá pra escar, dá pra escar. Para. Me dá minha Sky, Guilherme. Caramba, como que deu Sky? Mano, a Sky era minha, velho. Eu só vou morrer, velho. Eu tô morrendo. Caramba, velho. Não, mas quando você é sujo, a gente tem que dar uma água boa que a gente tem, velho. Não é mesmo? Eu tô morrendo. Ô, gente, só vou jogar essa e eu vou dormir, tá, mano? Cara com um, acho. Onde é que vocês estão, velho? Você nem me estrela. Pega a barra de aqui. Ei, gente, me espera, mano. Tem cara aqui comigo, gente. Eu vou jogar. Cadê o bot da base? Tem cara aqui comigo. Parou? Tem um squad aqui comigo. Sai fora, Bruno. Vamos lá. Se tu pegar bait, eu juro que não. Ah, bom, caramba, mano. Tá falando. Você pega todos os itens bons do jogo. E tá com os piores. Temos que ir lá. Quem que meu tiro de bait? Não, mano. Mas só você. É os itens bons, mano. Sempre mais eu gosto do pai, mano. Você sempre dele. Me espera. Já tô chegando. Ai! Não,
Nossa, calma aí, calma aí, que eu ganhei esse jogo. Matei o miasco. Olha o dourado. Opa, Scar. Gente, tô com a frente. Morri. Pé, cantinho. Calma, mano, ele tá preto. Não vai ajudar ele. Calma, eu tô com o miasco. Ah, calma aí. Tô dando um pedido, tô dando um pedido aqui. Calma aí, rapidinho. Vem aqui embaixo, aqui embaixo. Ah, velho, tô sem material. Bruno, aqui. Só vendo. Também não tô tentando, só consegui subir, né? Alguém tinha alguém lendário? Ô, velho, não. Me salva. Fica parado, Cretinho. Vou dar um tiro. Ah, mano, aquele que fez a barra só porque eu tô vendo. Ô, Bruno, eu vou ter que morrer. Toma, parece aqui. Pega ele com o tiro. Meu Deus! Cadê ele com o tiro? Pô, o Gretinho me deu todo o loot dele! Eu vou dormir. Ah, tá. Mano, não tinha loot. Esse era o que?